Será? Será que não? Nesse momento, a equipe de socorristas aqui do resgate do Corpo de Bombeiros e também do SAMU tentam resgatar as cinco pessoas que se encontram dentro deste carro, um Corolla. Bater ele naquele poste. E é o que tudo indica. São assaltantes, sabe? Como é? Como foi esse assaltante? Não posso informar, não. Você tá sabendo alguma coisa? Eu achei que foi numa pizzaria, né? Como é que foi? Você tá sabendo alguma coisa? Bom, o que tudo indica, eles teriam assaltado uma pizzaria. E ao chegar aqui em frente ao atacadão, eles teriam perdido o controle do carro. Bateu no poste que tá ali no chão. E estão ali os cinco dentro do carro. Parece que tem duas mulheres, se não me engano. Tem duas mulheres. Olha lá só. Só uma mulher. É só uma mulher? Uma mulher e três homens. Olha só a situação. Hã? Não sacou? Cadê? Esse morreu? Levaram já. Morreu?